Amigos, esse ano nós vamos escolher a casa de um dos moradores da nossa comunidade para comemorar nossa festinha de Natal. Bom, pessoal, eu já fiz os papelzinhos para poder fazer o sorteio para escolher a casa de quem vai ser a festa. E vamos também ter o nosso amigo da onça. Não, eu não quero que seja lá em casa não. Tomara Deus que meu nome não seja sorteado. Até porque eu não tenho espaço e não vou gastar meu gás não. Ô mãe, deixa eles irem comemorar o Natal lá em casa. Eu já vou fazer as caipirinhas e colocar na garrafa de 2 litros. Ah, menino, se tem caipirinha, tá dentro. A minha casa é a melhor casa pra poder fazer a festa. Afinal, eu sou a mais rica da comunidade. Ai, eu adoro Jingle Bells. Esse povo só pensa em comer. Vamos pedir ao Padre Francisco para escolher o nome da pessoa felizarda. Felizarda de quê? Vamos lá. Atenção. E a felizarda é Dona Francisquinha. Eu detesto bagunça na minha casa. Dona Francisquinha, não se preocupe que cada um vai trazer um prato diferente, não é, gente? Pra nossa ceia de Natal. Ah, pois eu vou levar um fricassê de frango, eu adoro. Ai, pois eu vou levar o meu bucho pra comer, adoro. Negativo. Todos vão levar alguma coisa pra comer. Eu não vou levar nada não, viu? Que eu já tô dando a casa já. Sua casa não, minha. Então, comunidade Gente Feliz, a gente se vê todo mundo na casa da Dona Francisquinha. Ave Maria, imagine a cebosidade da comida dessa cabra véia. E se tu não for, um favor que tu me faz. E como de costume, esse ano, o Papai Noel será nosso amigo Zé. Não, eu não, viu? Não dá certo eu não, de Papai Noel não, porque eu vou pra firma trabalhar e de lá não vai dar tempo. Não tem problema não. Eu vou lhe dar minha roupa de Papai Noel. Aí você já vem vestido do trabalho. Eco. Opa, eu adoro Papai Noel. Adoro Papai Noel. Ei, menina, existe Papai Noel? Existe sim, meu filho. Claro que existe. Quando eu era criança, ele sempre ia me visitar. Ele deixava vários presentes na minha rede. Tudo bem que um dia ele deixou uma barata, né? Mas acho que é porque tava em falta dos presentes e assim, eu nem reclamei. Agradeci do mesmo jeito. Bem, meus queridos moradores, chega ao fim a nossa reunião. Espero vocês todos lá. Que é isso, mamãe? É um peru. Parece mais um pinto, né? Pelo tamanho. É um peru. Se eu tô dizendo que é um peru, vai ser um peru. Ninguém vai saber a diferença mesmo, porque as pessoas nunca comeram peru. Vai lá pra cozinha temperar e depois assar. Enquanto isso, eu vou limpar essa sala e enfeitar ela pro Natal dessas carniças. Do boga do peru, quer dizer, do frango, né? Ah, quer saber? Tô nem aí. O povo dessa comunidade chachalenta come até sopa de ossada. Por que não vai comer uma unha? Ei, Papai Noel, mano, passa o saco, passa o saco. Ei, mas peraí, tu vai... Bora, mano! Tu vai tomar o saco do Papai Noel, mano! Me dá esse saco, Papai Noel! Eu não vou dar meu saco pra tu, não, mano! Eu não vou dar, não! Peraí! Foi um vinho, porque no Natal eu só bebo bebidas caras. O que importa é o espírito natalino.
Por isso que eu coloquei minha tiara com as minhas lantejoulas de Natal na cabeça. Ave Maria, parece uma árvore de Natal. Cadê o Zé que não chega, hein? Tia, eu não tô nem aí, que ele é o Papai Noel mesmo que eu sei. Bora! Me dá esse saco, macho! Me dá esse... Bora, macho! Me dá esse saco aí, macho! Vem, Papai, vem! Vem, vem, Papai, vem, tu, vem! Cheguei! Mamãe! Jennifer? Em carne e osso. E quem foi que te convidou? Ora, mãe, e tu mandou alguma coisa aqui pra casa? Deixa a menina. Ela também faz parte da comunidade. Olha só, seu Gepeto. Que eu saiba, ela não mora na comunidade Gente Feliz. Não morava, né? Até porque eu trouxe minha rede pra dormir na sua casa hoje. Não, minha filha, na minha casa não. A minha casa só tem espaço pra armar uma rede. Pessoal, deixa pra arrumar o canto pra ela depois. Vamos aproveitar a festa. Vamos comemorar o nascimento de Jesus com esta grande festa. Grande festa, por mim eu já tinha colocado um funk. Betão, por gentileza, bota aqui um pouquinho de vinho que hoje eu posso. Hoje? Sou bebê todo dia, rapaz. Vó, posso comer o peru? Não, meu filho, porque o Papai Noel nem chegou ainda. Que eu saiba, só pode comer o peru meia-noite. Que eu saiba, é feio a amante andar na casa da esposa, né? Mulher, esquece isso, mulher, já passou. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Ai, eu adoro o Natal, é tudo tão mágico. Eu não aguento essa história de ter que esperar até meia-noite pra ter que comer. Tenho certeza que Jesus não se incomodaria se eu pegasse uma torinha de peru. Mexa aí que eu pego uma faca e corto seus dedos. Irmã, pra que essa violência no aniversário de Jesus? O aniversário é dele, mas a casa é minha. Mexa aí pra você ver, Flamengo. Ô, mulher amargurada. Ai, jingle bells, Matosão. Vem roçar, oh, dançar comigo. Jingle bells. Gente, o Papai Noel caiu na chaminé. Vocês não sabem o que eu passei pra chegar até aqui. Eu fui assaltado. Zé, tu sempre inventa história pra não chegar em casa cedo, né? Inventando não, mulher. Eu levei foi uma voadora nos peitos. Ai, eu adoro voadora. Mas não tem problema, não. O importante é que nosso Natal não faltou o Papai Noel. Vamos tirar logo nossas fotos. Todos em volta da mesa. Vamos. Era bom se tivesse uma pessoa, né, pra bater a foto. Ô, povo burro! Eu tiro essa merda de selfie. Vai. Bom, meus amigos, agora vamos começar o nosso amigo da onça. Ô, meu Deus, agora vai começar a confusão. Meu Deus do céu. Meu filho, bota mais um vinhozinho aqui, bota mais um pouquinho. Vai tomar meu vinho todo de mesmo, seu padre. Eu vou começar por mim. A pessoa que eu tirei, ela não tem muita intimidade comigo. Mas eu sei que ela vai precisar muito desse presente. A pessoa que eu tirei foi a Rita de Cássia. Hey! Oh my God! Deixa eu ver o que eu ganhei do Gepeto. Um dicionário? Eu não entendi. Mas let's go, né? Vamos continuar. Bem, a pessoa que eu tirei, como eu posso dizer, ela adora pegar o macho dos outros. Aposto que é a Jaguaribara. Bem, errou, amiga, eu peguei a Firmina. É, me respeita, bicha burra. Peraí, deixa eu ver o que eu ganhei. Uma corda! Sim, uma corda. Quando ela estiver pensando em pegar o macho dos outros, ela mesma se amarra e fica dentro de casa. Bom, a pessoa que eu peguei, quando faz coisa errada, fica toda vermelha. Bom,
A pessoa que eu tirei é a Dona Chiquinha. Vale, o que é isso, Firmino? Uma carteira de trabalho? Exatamente, a minha carteira de trabalho, né? Pra ver se você assina, né? Porque eu morro de trabalhar nessa associação, né? E nem salário recebo. Toma, GP, tá assim em você. A pessoa que eu tirei é muito amigo do meu marido. Foi o Zé. Muito obrigado, mas pra que que eu quero o barbeador? É pra raspar esse bigode horrível. Ixi, pois a Francisquinha adora. Eu tenho é nojo. Falha. Bem, a pessoa que eu tirei não é bem uma pessoa, é uma criança, né? Ô, Jaiminho! Vale, tio. É porque que você me deu uma maracujina? É pra você dormir de tarde, que você passa a tarde acordado. Eu não vou nem ficar triste porque hoje é Natal, viu? A pessoa que eu tirei é o meu grande amigo, Joleno! Tu me deu um salvo leite. Foi, porque às vezes eu vejo que tu tá pura cebola. A pessoa que eu tirei é da igreja, o Padre Francisco. Kit ressaca? O senhor vive bêbado. Bem, a pessoa que eu tirei é o rapaz mais bonito desta comunidade. Eu tirei o Matosão. Imagine o mais feio, né? Olha aí, o seu padre tá reconhecendo o meu valor. Mas o senhor me deu uma liga de cabelo? Exatamente, pra você amarrar esse seu cabelo, que uma vez eu fui comer um pão, tinha um cabelo seu dentro dele. Tá, é... A pessoa que eu peguei foi o meu brother Betão. Égua, um desodorante! É, Betão, é que tu tem sovaquinha. Égua, mas não vou nem dizer o que, que tu fede, mas eu vou dizer quem eu peguei. Eu peguei minha amiga Francis. O que é isso aqui, ó? Camisa de força? É pra te manter contida, pra tu não sair daí batendo todo mundo. Eu peguei a pior pessoa dessa comunidade, a Filomena. E eu vou dar o presente que ela merece. Tome seu presente. Mulher, tu não se cansa não, né? Como é que tu tem coragem de me dar uma cadeira cheia de prego? Pra ver se tu para de viver nas calçadas falando mal da vida alheia. Então, a pessoa que eu tirei tem o nome de uma cidade, mas não merece o título. Eu tirei você, Jaguaribara. Um pacote de biscoito? Pra que eu quero biscoito? Pra você parar de ser biscoiteira. A pessoa que eu tirei caiu numa cilada do projeto de Vicente Nery, a Jennifer. Uma camisinha? Pra quando você for dormir na casa do Matosão, você não esquecer de usar, né? Porque senão vai nascer outro John Lennon. Bom, infelizmente, a pessoa que eu tirei é uma pessoa que eu não queria. Dona Paçoquita. Mulher, e o que foi que tu me deu? Um pente? É, mulher. Pra tu pentear esses teus cabelos tudo arrupiado. Só o que me restou foi meu amigo GP. Oh, coisa boa! Amiga Paçoquita! Minha amiga Paçoquita me deu uma serrinha? Mas pra que essa serrinha? Posso dizer não, meu amigo. Essas coisas ninguém conta, não. Vai, pode deixar que eu digo! É pra sarrar seu giro! A porta vai pra... Que é isso, Betão? Meu povo, vamos ceiar. Já é meia-noite. Oh,
Oh, meu Deus, lá vou eu fazer a Emily de novo. Pode deixar que eu mesmo faço. São Brás, São Brás, São Brás, São Brás. Mulher, que peru de mal procedência é essa, mulher? Mulher deve ter sido alguém que esqueceu a unha aí dentro do peru. Rapaz, a pobre da Giga morrendo. Olha, uma unha, tem que ver quem que tá sem unha. A unha dentro do toba do frango, ou do peru. Eita, olha. Pois é, né? Vamos deixar isso pra lá e vamos comemorar o nosso Natal. Val? Quem é Val? Rapaz, eu não vou lhe dar mais vinho, não. Só já tá trocando é as bolas. Erros errados de gravação. Bom, gente, eu já fiz os papelzinhos do sorteio pra saber qual vai ser. Bom, gente, eu já fiz os papelzinhos do sorteio pra saber qual vai ser a casa da festinha. Calma que ela quis dar antes da Não, eu não quero que seja lá em casa, não. Tomara Deus que não seja. Não, tomara que não seja na minha casa, não. Eu errei, desculpa. Não, eu não quero que seja lá em casa, não. Tomara que não seja meu nome. Eu errei de novo, porra. Não, tomara que não seja lá em casa, não. Forte. Eu sei, mas é porque não é pra me dizer tomara primeiro. É pra mim primeiro dizer. Eu não quero que seja lá em casa. Vai, desculpa, vamos. Ai, pois eu vou levar... Pera, que eu olhei pra câmera. Ai, pois eu vou levar o meu bucho pra comer. E como de costume... Existe sim, meu filho. Claro que existe. Quando eu era criança, Papai Noel sempre ia visitar, me visitando. Oh. Bem, meus queridos moradores, chega ao fim de mais uma nossa. Uma nossa. Eu tenho que me entregar. De vai, novo, vamos lá. Gravando. Esse lá não tava aí. Mas eu nem apareci, como é que não tava? Vai. Gravando. Minha! Vai. Dona Francisquinha! Eu não gostei, não. Peraí, eu não gostei, não. Vai. Francisquinha! Para de olhar pra mim, Adriana. Vai. Vai lá pra cozinha temperar. Não, é não. Se eu tô dizendo que é um peru, vai ser um peru. Ninguém vai saber a diferença mesmo, porque eles nunca comeram peru. Vá lá assar e temperar ele lá. Vá lá assar, não. Vá cozinhar, temperar vai e assar. Vá na cozinha. Temperar e assar, vai. Quer ver foi uma voadora nos peitos, mulher? Vai. É eu que vou dar essa voadora. De novo, vai. É tu que vai dar a voadora. Tu sabe da voadora? Com toda certeza. Tu sabe mesmo. É matar. Se não souber, eu te ensino. Eita, caiu. Paranauê, Paranauê. O Papai Noel lutando, vai. Paranauê, vai. Quero ver o amor nascer. Meu Deus do céu, desiste. Eu já cheguei. Peraí. Não, minha filha. Até...
Na minha casa, na não. Na minha, né? casa, você não dorme, não. É. Isso. Isso, isso, muito bem. Vai. É o que é que eu falo? Porque é do trabalho. É pra raspar esse seu bigode horrível. Falei errado, não foi? Tá. Tu me deu um sabonete. Sabonete? Tu me deu um sabonete. Oh, meu Deus, meu Deixa, gente, beija! Olha aí, o padre tá... Como é que eu digo? Então... A pessoa que eu tirei... Tu tá olhando pra cá. Já é um programa. Será por quê, né? Gente, tem uma pena dessa criança, uma cara dessa criança. Já tomou bizarro. Mas pode dizer, eu vou dizer, é passarinho! Mulher, que peru de mal procedência é essa, hein? Mal procedência? Que peru? Mulher, que peru? Peru. Mulher, que peru é esse, mulher de mal procedência? Que peru? Nossa, desculpa, por favor. Pois é, né? Vamos deixar isso. Só isso que eu falo? É.